Oi galerinha, Matheus aqui na voz. Bora jogar um joguinho aqui de Free Fire no BR ranqueado, então bora. Sempre demora um pouquinho, galera, mas vamos continuar. Vamos que vamos, tropinha. Arrancadinho aqui, beleza? Então vambora, hein? Demora um pouquinho, galera. Demorando um pouquinho, galera, mas dá certo. Entrou, galera. E aí, galera, meu personagem já tá aqui, ó. Só HS, ó. Aí. Só HS, galera. Na cabeça, ó. Calma aí, galerinha. Vamos aumentar só um pouquinho o efeito sonoro aqui. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos, galerinha. É isso aí. Galerinha. Beleza, aí vamos pular aqui no Gravitel, gravidade ali. Vambora. Aline, eu tô evitando de fazer live porque a live tá travando, mas os vídeos não travam por causa da minha internet é fraca. Aí não dá pra baixar, mas vamos lá, tropinha. Tem arma aqui já. Vai ser só HS, galera. Aqui. Se história de dando um like aí, se inscreva no canal. Vou ter que voltar aqui, galera. Vou mexer numa coisa aqui.
Se vocês querem ouvir, se gostou, deixa o like e se inscreve no canal.